Boa noite, pessoal. A gente está com o Civic 2001 automático, tá? Da Roseli e do Danilo, o esposo dela. Ela trouxe que ela achava que tinha um barulho ou no rolamento do alternador ou no rolamento do ar-condicionado, que é quando ligava o ar. Só que nós olhamos aqui, na verdade, ela está com um vazamento na junta do coletor de escape. A gente já desmontou aqui e já pedimos a junta na Honda. Que eu dei um aperto, ele melhorou, quase parou. Então a gente vai trocar a junta, que é o correto, dar o torque de 44 newtons para depois realmente sanar isso daí. Só que ela pediu também para fazer uma revisão geral. Eles compraram esse carro agora, que é um carro maior, ela tinha um Gol e trocou por esse carro, que é um carro maior, um carro automático, que eles queriam. E a gente já começou essa revisão. Começou assim, olhando alguns itens, e alguns itens ela já deixou pré-aprovado, que são quais? Ela vai trocar o óleo do câmbio da transmissão automática. A gente vai usar o 11 ATF original Honda, filtro de óleo e o óleo de motor. Então isso aqui a gente já vai fazer. E fazer uma checagem geral. Então nós já começamos. Aqui, olha, fluido de freio. Ele está com 1% de contaminação. Só que eu estou achando ali no reservatório muito sujo, tá? Mas a gente vai manter isso aqui. Aí a gente dá uma olhadinha no fluido da direção, na coloração dele, né? Apesar que aqui tem alguma coisa errada aqui, olha. Ó, olhando aqui, ó, tá vermelho, né? Como vocês podem ver, é um vermelho bem clarinho. É um fluido até novo, só que tá errado esse fluido aí. O fluido desse carro da direção, ele é transparente, ele não é vermelho. Então o fluido é novo, porém tá errado. Aqui, o filtro de ar do motor tá novo, não há necessidade de trocar. É um filtro da Mile, filtro muito bom. Então não há necessidade de troca, a gente vai manter esse filtro. As velas nós tiramos e ela já está gasta. Então aqui eu tenho abertura de... Ela pede 1.1 de abertura e ela está com mais. Então a gente vai pôr isso no complemento, o fluido da direção, mais o jogo de velas. E vamos olhar correia dentada, freio. Eu já vi que ele tem um vazamento embaixo. A correia dentada falaram que foi trocada, mas a gente vai mesmo assim vai verificar. Ele tem um vazamento de óleo embaixo, a gente vai subir amanhã, vamos tirar o protetor de cárter e fazer essa verificação filmando. Então, por enquanto, a gente está nisso. Fluido da direção e velas, que é um complemento de orçamento. Assim que tem uma posição, a gente já volta a filmar. Até lá. Pessoal, voltando com o Civic do Danilo e da Roseli, já foi autorizado o orçamento. A gente já tirou as velas, só que a vela mandava errado, tá? Então a gente já vai pedir, já pediu para trocar a vela correta. Aqui a gente já vai drenar o óleo do motor. Pronto, já vai drenar o óleo de motor, trocar óleo e filtro. Só que a gente vai pôr o óleo agora. Porque a gente vai tirar o cárter para trocar a junta. A junta já está aqui. A junta nova já está aqui. Então a gente vai remover o cárter para trocar a junta, limpar tudo direitinho e trocar. Depois vamos também trocar o óleo de câmbio. Assim que tiver a posição, a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando para o Civic do Danilo e da Roseli, a gente já removeu o cárter. Está aqui. A gente vai remover a junta, limpar e depois montar. Então a gente já... A hora que a gente acabar a limpeza, a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, bom dia, voltando aqui com o Civic da Roseli e do Danilo. A gente já tirou aqui a tampa, para tirar a capa, essa capa aqui da correia. Essa é a capa da correia dentada, a capa superior. Aqui, a tampa de válvula pega. Ela fica assim, olha. Tá vendo? Então você tem que remover a tampa de válvula para ter acesso à capa e remover a capa. Olha, olhando aqui, a correia dentada é essa aqui, ó. Ela realmente tem a aparência de ter sido trocada recentemente, tá? Essa aqui é a correia dentada, tá? Ela tem uma aparência, dá pra ver a parte escrita aqui, não tá... Você vê que o dorso dela não tá ressecado. Só que tudo bem, se a pessoa trocou, que eu acredito que tenha trocado, ela não lavou nada. Ela tirou uma correia e pôs outra. E o tensionador é lá embaixo, eu não consigo ver. Teria que desmontar muito mais coisas. A correia, que é um intuito também, uma das partes da revisão de ver, realmente tem aparecido nova. Então a gente vai passar que foi trocado.
Só que tensionador, a tensão é um tensionador automático, porém você tem uma regulagem. A gente não sabe como foi regulado. Então essa parte realmente a gente não tem como saber se está certo ou errado. Até o torque do tensionador a gente não sabe se está certo. Mas a correia foi trocada. A probabilidade é de 90% que foi trocada. E é isso. A gente vai dar continuidade, ele tem um vazamento, já deu para ver no cárter. Eu vou levantar, vou tirar o protetor para poder filmar. Ele tem um vazamento de cárter e a gente vai estar elaborando um complemento de orçamento. A gente já volta a filmar, até já. Só voltando aqui com o circo do Danilo e da Roseli, ó, o cárter aqui, ó, ele tá vazando. Ele vaza ali, ó. Tá tudo cheio de óleo aqui, como vocês podem ver. E aqui a coifa, ó. Pegar a chave ali para poder abrir um pouco. A coifa homocinética lá do câmbio, ó, tá rasgado, ó. E eu usei o termodensímetro, até eu vou baixar ele, vou pôr de novo. O sistema de arrefecimento dele só tem água. Eu vou baixar ele e a gente já volta a filmar, até já. Pessoal, aqui ó, já tinha medido, né? Vamos medir de novo. Aí vocês podem ver, pessoal, só tem água. Então é isso. Vai estar passando do Danilo para a Roseli. Tá? Já passou o orçamento, agora você vai passar os vídeos. Aqui a gente deu uma geral, né? Essa junta da tampa ela tá boa, ainda não tem necessidade de troca, então a gente vai limpar, na hora de montar vai limpar direitinho para remontar. E é isso. Assim que tem a posição a gente já volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando aqui para o circo da Roseli e do Danilo. A gente já colocou de volta a tampa de válvulas, a gente limpou, né? Tudo ali, colocamos a cola aqui, né? Nos cantos aqui, pinguinho em cada canto, são 4, 1, 2, 3, 4. Agora ele vai dar o torque, que é de 9,8 newtons, tá? Conferindo. Prontinho. Torque dado, tampa no lugar. Aqui a tampa também já colocou de volta a correia. A gente vai dar sequência, aguardando. Nós já passamos o orçamento para a Roseli e para o Danilo. A Lúcia já está enviando os vídeos. Tá? Já enviou alguns, vai enviar os outros. A gente já volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando com o circo do Danilo e da Roseli. Já montou aqui o cárter. Já está no lugar. A gente não ligou ainda, tá? Vai ligar. Aqui a gente lavou tudo, né? Isso aqui estava tudo cheio de óleo. Aqui tá um pouco, a gente vai limpar depois. Aqui é o câmbio, né? Mas essas partes a gente tem que tirar, tem que remover todas essas peças aqui para remover o cárter. Agora ele está montado já no lugar. A gente vai agora partir para a troca do fluido da transmissão. Aí a coifa da junta também. Aí pôr óleo no câmbio, pôr óleo no motor, aí sim dá partida. Assim que a gente estiver removendo o óleo do câmbio, a gente volta a filmar. Pessoal, agora nós vamos drenar o fluido da transmissão.
Ele tá, lógico que ele não é novo, mas tá com uma cor bem bacana, tá? Não tá aquele preto, nem aquele marrom, tá um vermelho já meio desbotado, mas tá com uma cor boa o fluido, tá? Ele não tem cara de ser um fluido muito velho, não. Isso é bom, isso é um bom sinal. A gente vai continuar drenando aqui, assim que a gente terminar a gente já volta a filmar. Ó pessoal, esse aqui é o bujão do cárter da transmissão. O óleo saiu claro. Não era novo, mas aqui já tem um certo nível de limalha, ó. Ó. Como vocês podem ver aí já tem um certo nível de limalha, né? Que também pela idade do carro, provavelmente esse câmbio, se bobear, nunca foi aberto. Então ele é 2001, então a gente está no lucro já, na verdade. Então já tem um pouquinho, né, de limalha. Então aqui nós tiramos 3,5 litros. Eu vou colocar lá na bancada depois, para vocês darem uma olhada. Eu pedi 3 litros, vou ter que pedir mais 1 litro. E aqui eu pedi só 3. Então a gente vai ter que pedir. Isso aqui é a coifa, né? Que as velas vai trocar. Eu vou ter que pedir mais 1 litro, porque saiu 3,5. Mas assim que for retomar, a gente já volta a filmar. Até já. Pessoal, aqui já com o semi-eixo fora. Vai trocar a coifa, ela está rasgada, como vocês podem ver. O que acontece? Aqui dentro tem uma tulipa, uma trizeta. Essa aqui é a tulipa e lá dentro é a trizeta. Você tem que montar na mesma posição que ela está. Você não pode mudar a posição dela, porque senão o carro vai começar a trepidar, vibrar, né? O semi-eixo, ele vai perder, tipo um balanceamento, a grosso modo, tá? Então o que acontece? Aqui tem uma posição e a gente vai tirar, vai limpar tudo e vai montar de novo. Só que tem que ser na mesma posição, não pode alterar isso. Então a gente vai continuar aqui, assim que tiver desmontado a gente volta a filmar. Até já. Então pessoal, agora a gente vai aplicar a junta do coletor de escape. Essa aqui é a nova, original Honda. Essa aqui é a velha, a gente vai aplicar lá. Nós vamos montar aqui, aí no momento que ele for dar o torque, que é de 44 N, a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, agora a gente vai dar o torque do coletor de escapamento, tá? Prontinho, dado o torque. Agora a gente vai torquear as velas, aproveitar já o take aqui, 25 newtons. As velas já estão lá, eu já coloquei, né? É só torquear.
Prontinho. Lá no torque, agora a gente vai montar as bobinas e dar o torque nas bobinas de 10 newtons. A gente já volta a filmar. Então, pessoal, a gente vai dar o torque de 10 newtons agora nas bobinas. Prontinho. Só que agora a gente vai ter esse carro, a gente vai ter que esperar até quarta, que faltou uma peça. A peça veio errada, a peça que veio não serve, que é a coifa da trizeta. Então nós encomendamos na Honda, só que só vai chegar quarta-feira. Então a gente vai ter que dar esse espaço, talvez até faça alguma coisa. E o que acontece? Eu estou sem o óleo da transmissão. Se eu colocar, eu vou ter que tirar ele de novo para tirar o semi-eixo. O óleo da transmissão está aqui, ó. Ele está aqui. Então, se eu colocar o fluido da transmissão automática, eu vou ter que tirar ele de novo para tirar o semi-eixo para trocar a coisa. Então, é um trabalho desnecessário. O que eu vou fazer? Eu vou ter que tirar ele do elevador, vou precisar dos dois elevadores, vou colocar ele aqui empurrado e na quarta-feira a gente retorna. Até lá. Oi, pessoal, voltando no circo do Danilo e da Roseli, a gente vai começar por óleo da transmissão. A gente já trocou a coifa, ainda não conseguiu filmar, que a Lúcia teve que sair, mas a coifa já está no lugar original Honda. A gente está aqui, ó. Aqui a caixa, o número da peça, né? Que me mandaram a coifa, mas não servia no carro, tá? Eu não achei em lugar nenhum, aí só original e tivemos que encomendar. Isso foi a semana passada. Agora a gente vai começar por óleo do câmbio. O ATF11, original Honda. Saíram 3,5 litros, que é o que a gente vai estar repondo aqui. Bom, a gente vai colocar mais 2,5 litros. Assim que estiver pronto, a gente volta a filmar, que a gente vai dar partida para ver o funcionamento do direitinho. Oi, pessoal, até já. O carro já está ligado há um tempão, já ligou a ventoinha várias vezes, tá? Ó, o cárter não tem vazamento nenhum, ó lá. Como vocês podem ver, aqui, lá no canto, né? E aqui, toda a suspensão. Então ficou perfeito. Agora a gente vai fazer a troca do fluido do sistema de arrefecimento e a troca do fluido da direção também. Assim que estiver trocando, a gente volta a filmar. A gente vai começar a fazer a drenagem. O carro está ligado ainda, tá? Ó, o fluido está saindo aqui, ó, ele é vermelho. Na verdade ele é alaranjado, mas não é esse. O fluido aqui é transparente. Agora nós vamos adicionar o fluido correto, que é o PSF. Esse aqui. Esse é o correto. Ó, pessoal, vamos acompanhar aqui.
pegar um funil. Ela vai dar uma pausa só para ele pegar um funil. A gente já volta. Voltando, ó, isso aqui, olha a coloração dele. Olha lá, pessoal. Ele é transparente, um pouquinho amarelado, bem pouco mesmo. Esse é o correto. Agora nós vamos esterçar para um lado e para o outro. Isso é para o fluido circular na caixa, em toda a tubulação, abrindo e fechando as válvulas. Eu dou batente só um pouquinho, não forço. Ó, o batente paro, volto. E do outro lado a mesma coisa. Para quê? Para a abertura das válvulas e a circulação do fluido novo, já fazendo uma limpeza do sistema completo, desde o reservatório até a caixa, bomba, tudo. Aí a gente volta agora a drenar. Ó, eu gastei do fluido 3/4 dele. Então eu posso fazer esse procedimento mais 2 vezes. Aí sim, no final, depois de mais 2, aí sim deixar o fluido definitivo. Aí não fazer mais, deixar o fluido definitivo. Agora a gente drena novamente. Ó, então está saindo bem mais claro. Está saindo agora um alaranjado bem clarinho. Mas não pode, tem que sair branco. Eu acho que não vai, eu não vou conseguir com esse litro tirar todo esse fluido velho. Mas já melhora bastante. Aí daqui 10 mil ela faz de novo. O site vai dar uma pausa na filmagem, senão fica um negócio muito chato. A gente, assim que eu terminar aqui, a gente vai fazer as canaletas do vidro e a dobradiça das portas. Pessoal, a gente está fazendo esse vídeo só para finalizar o do Civic 2001 da Roseli, tá, e do Danilo. O carro ficou show de bola, a gente lavou, deu um trato nele, ficou bacana. Agora eu falei para ele andar com o carro e acompanhando, mas o carro, olha, dei até os parabéns para ele, porque é um carro 2001 automático, olha, inteirinho o carro, bom de andar, gostoso, econômico, show de bola. Então quem gostou, dá um like e compartilha na rede social pra gente, dá essa forcinha. Obrigado e até o próximo vídeo.